isso, né? É uma das atividades que a gente trabalha. Acho que é o mesmo caminho que vocês, resgate de valores, né? Manutenção da história. Isso. Manutenção daquilo que a gente tem mais precioso. O povo que não conhece a história está fadado a cometer os mesmos erros. Susceptível a derrotas. A ser submetido. Uma puxa pra cima e outra pra baixo. A subjugação de outros povos, né? Se a gente não tem uma história que nos garanta. Essa foto ficou boa. Os nossos valores. Que a gente não tem heróis para se espelhar. Exatamente. Trajetória do herói. Diz o Mangão, meus heróis se morreram de overdose. Exatamente. Esses não são heróis. Então, os nossos heróis realmente. O Mangão falou isso. Né, os nossos heróis propagaram a manutenção dos valores. São tão carentes aí para a nossa sociedade. Perfeito. Neste momento. Muito obrigado a todos. Aqui. Obrigado, cara. E a descida da serra, ele também foi ou não? Não, não foi. Foi alguma vez, não? Não, eu vi você lá comandando a tiro de guerra pra caramba. Quem era aquele pessoal dela? Tiro de guerra. Ah, tiro de guerra? Não, eu fiz desde 2010 que eu falei de estado. Parei em 2010.